A assinatura do convênio entre as polícias militar, civil, federal, rodoviária federal e penal tem a intenção de mudar a forma de enfrentar o crime organizado no estado de Goiás. É o que definiram como uma mudança de paradigma, para que não haja competição entre as polícias, mas colaboração. Se o crime se organizou, nós temos que despir de vaidades, né? Lógico, respeitando a atribuição de cada força, de cada polícia, mas unindo, trocando informações, trabalhando na área de inteligência, para que a gente possa atingir o objetivo maior, que é a proteção da sociedade, né, do Brasil e goianiense. Foi assinado o primeiro acordo de cooperação técnica entre as forças de segurança estaduais e federais e lançada a FICO, a Força Integrada de Combate ao Crime Organizado. O objetivo dessa força integrada é justamente combater a criminalidade organizada, facções, tráfico de drogas, tráfico de armas, roubo de cargas. O novo sistema de atuação prevê o compartilhamento de experiência e de tecnologia. As polícias passam a trabalhar em conjunto e compartilhando sistemas que eram exclusivos da Polícia Federal. O Rapina e o Tentáculos. Quais são esses sistemas? São sistemas, um diz respeito a fraudes bancárias por meio cibernético e o outro diz respeito a abuso sexual infantil. A polícia local estadual vai ter acesso a todo esse conteúdo investigativo. Então é algo novo, inédito e que simboliza concretamente essa unidade de propósito entre todas as forças de segurança pública, sejam federais e estaduais.